um pneu fundo pra calar, não é? Um assunto muito difícil. É sobre equação, não é? É uma conta difícil, onde você precisa fazer um jogo de sinais, tem que inverter o número do lugar que tá errado, que tem um lugar que só fica o número e dos outros só fica as letras, não é? De primeiro grau é mais simples, de segundo é mais difícil, tem duas, três incógnitas. Qual que é o X, o Y, que é tudo as letras. Você não sabe o que é isso. Ou deve ser a mesma coisa de regrinha de 3. Você põe um 3 número, depois aparece aquele número X, que você não sabe o resultado dessa continha, não é? Eu pergunto uma coisa pra você. Eu acho que na escola um professor ensina a fazer essa equação, depende do professor. Porque tem professor, cara, que não ensina. Entendeu? Por isso que fica mais difícil. Por você tem que se virar, aprender na internet como que se faz uma equação de primeira, de segundo grau. Porque você tá ligado? Tem professor que não ensina, né? Mas na escola, né? Tem então professor que ensina, é só a DNA. O resto não ensina nada. 10 vezes nada. Entendeu? Eu tenho vontade de soltar essas merdas, né? Mas o que o povo do YouTube vai pensar? O que o pai vai estar pensando? O que eu estou dizendo nesse vídeo agora pra vocês? Que é feio, que é não sei o quê. Não sei, mas eu só espero que essa semana eu termine logo essa matéria, que essa matéria já tá me cansando, cara. Até com os olhos vermelhos. Não dá pra ver direito, mas eu tô com os olhos vermelhos, sim. Estando que você não consegue, não, você fica ansioso, você fica pensando naquilo. Aqueles pensamentos que te incomodam. Ai, como que faz isso? Tem que fazer isso? O Big Man, esse pensamento tá merda, sabe? Vou passar, eu sei disso, eu sei que isso não vai cair. Você só é básica, só é atividade complementar mesmo. Só que eles não dão gabarito, Eles ficam te enchendo o saco. Entendeu? É muito difícil. Assim a pessoa não aprende a fazer equação. O que acontece? Ela pega a raiva da matemática. É verdade, não quer nem mais fazer. Só fica chorando nos cantinhos. Ela fala. Fica chorando ali, chorando lá, né? Em casa. Porque pegou a raiva na matemática. Não é assim. Não é assim. Na internet você aprende mais rápido. E no papelzinho também, não é? Positivo, gente, já disse o que eu tinha que dizer. Mais informações, youtube.com.br/valbolsa.